O Supremos 3 é uma história da Marvel, escrita por Jeff Loeb e desenhada por Joe Madureira no ano de 2008. O grupo dos Supremos são basicamente os Vingadores, só que na versão do universo Ultimate, quando ele ainda existia. O primeiro volume e o segundo são basicamente uma coisa só, e são uma das melhores histórias da Marvel. Mas o roteirista Mark Miller encerrou o último capítulo do volume 2, acabando com a série de sucesso. Desse jeito, a Marvel decidiu fazer um volume 3, passando a HQ agora para Jeff Loeb. Na teoria, o volume 3 é uma sequência do volume 2, sim, mas é tão diferente que não ler as anteriores não afeta muita coisa nessa continuação aqui. E como faz parte do universo Ultimate, Supremos 3 não tem relação e não afeta de forma nenhuma a cronologia e o universo tradicional da Marvel. Mas antes de continuar, se inscreve se você ainda não é inscrito, já deixa seu like nesse vídeo pra não esquecer depois, me segue no Instagram e baixa o aplicativo do canal, o link tá aqui na descrição. E hoje é dia de o Supremos 3, então vamos pra história, senta aí. Senta que lá vem a história. A história começa na mansão de Tony Stark, que abriga os Supremos, atualmente sendo Mercúrio e Feiticeira Escarlate, com uma relação muito bizarra entre eles. Com o Gavião Arqueiro praticamente se tornando um suicida depois de ter a sua família morta pela Viúva Negra. Com o Pantera Negra, que foi supostamente selecionado pelo Capitão América, mas que praticamente não diz uma palavra. Com Tony Stark, que ainda vem sobrevivendo ao tumor cerebral graças à tecnologia da sua armadura de Homem de Ferro. E com a Vespa sendo a atual líder. E ali eles discutem sobre um vídeo íntimo entre Tony Stark e Viúva Negra que misteriosamente vazou na mídia e na internet. Algo que poderia abalar a imagem do grupo perante a sociedade. Os irmãos Mercúrio e Feiticeira Escarlate saem do local. E nesse instante, o Venom surge ali jogando o Thor através da parede da mansão, totalmente insano, procurando por ela. Os heróis atacam um monstro e o silencioso Pantera Negra parte para um combate corpo a corpo, mas o simbionte o agarra e o joga para muito longe. Mas nesse momento, dos céus vem a Valquíria, atacando o Venom que logo em seguida é eletrocutado com um raio quando o Thor se recupera dos golpes. Só que isso fez com que o Venom praticamente se dissolvesse, algo muito bizarro até mesmo para ele. Um tempo depois, a Vespa vai visitar Hank Pym, que atualmente vem cumprindo prisão domiciliar pelo que causou nos eventos anteriores. Mas quando a Vespa tenta conversar com ele e não tem resposta, percebe que ele está tendo um tipo de overdose, intoxicado com algum tipo de remédio não identificado. As coisas pareciam mal para os heróis, mas pior foi para a Feiticeira Escarlate, que andava com o Mercúrio nas ruas quando de repente um tiro é disparado em sua direção. O Mercúrio usa sua super velocidade para pegar a bala, mas ela tinha um alvo. E era a Feiticeira Escarlate. A bala tem algum tipo de tecnologia super avançada que até mesmo desvia para alcançar a feiticeira. E quando o Mercúrio pega a bala, ela atravessa a sua mão, atingindo a sua irmã em cheio, que cai perdendo muito sangue. E ali mesmo, ela morre. Os Supremos percebem que esses ataques todos talvez não sejam coincidência. Aquilo era plano de alguém. Então quando Hank é recuperado pelos robôs que ele próprio criou para servi-los ali na mansão dos Supremos, tendo a Vespa ao seu lado, o Mercúrio chega com a feiticeira morta em seus braços. Só que antes mesmo de investigar qualquer coisa sobre esse assassinato, a Irmandade dos Mutantes ataca a mansão. A Mística tenta confundir Tony se passando pela Viúva Negra, mas é nocauteada pela Vespa que desliga seu cérebro. Só que Blob também surge para atacá-los. Lorelai confunde a mente de Thor para atacar sua parceira Valquíria, enquanto Madrox e Dentes de Sabre atacam Gavião Arqueiro e o Capitão América. Mas tudo isso é basicamente uma distração porque o líder dos vilões,
Magneto, estava ali atrás do corpo de sua filha, da Feiticeira Escarlate. E assim que consegue convencer o seu filho a ir com ele, o grupo é levado dali rapidamente pelo Mercúrio. Só que logo em seguida, o Wolverine surge na mansão, dizendo que o assassinato da feiticeira precisa ser analisado. Os Supremos ficam até mesmo surpresos com o interesse do mutante, que diz que Magneto é problema dos X-Men, mas o problema aqui é maior que isso. E ele sabe que Mercúrio vai sempre protegê-la, e ele sabe o porquê. Nesse instante, Wolverine comenta que a feiticeira é filha do Magneto, mas que quase poderia ter sido a sua filha. Assim, ele conta uma história então de muito tempo atrás, de depois da guerra, onde ele vagava buscando um lugar chamado Undagor, e no caminho encontrou uma feiticeira chamada Magda. Ela o acolheu e naquela noite tiveram relações. Mas Magda era comprometida com alguém, com o próprio Magneto, que apareceu naquela noite, fazendo Wolverine fugir rapidamente. Mas anos se passaram e ele o encontrou mais uma vez, agora com seus filhos Wanda e Pietro, a feiticeira Escarlate e o Mercúrio. E ali percebeu como ela se parecia muito com a sua mãe e até mesmo usava as suas roupas de feiticeira. Só que o Mercúrio era muito parecido fisicamente com o Magneto, confirmando que eles não eram os filhos do Wolverine. Mas Magneto sempre tratou mal os dois, especialmente o Mercúrio, principalmente porque isso lembrava que ele esteve com uma humana e não com uma mutante. Então um dia, ele contratou o Wolverine para que atacasse e matasse o Mercúrio. Wolverine parte para cumprir a sua missão, mas não pretende matar o garoto. Mas mesmo assim, o golpeia a ponto de feri-lo gravemente. Só que nesse momento, ele percebeu que Mercúrio não protegia a sua irmã do mundo. Ele, na verdade, protegia o mundo da feiticeira Escarlate. Nesse instante, ela demonstra um imenso poder. Inclusive, o pedido de Magneto teria sido exatamente porque ele sabia que a sua filha atacaria o Wolverine daquela forma, sendo talvez um tipo de vingança pelo que o Wolverine fez com ele no passado ao ficar com Magda. Então, naquele instante, a feiticeira começou a invocar dinossauros, mostrando como ela pode alterar a realidade, e inclusive tornando aquele lugar na Terra Selvagem. Mas o problema é que ao ativar o seu poder, ela perdia o controle, e Mercúrio era o único que podia contê-la. Só que tendo uma atração bizarra e até mesmo incestuosa. Os Supremos entendem a relação dos mutantes e precisam partir para recuperar o corpo da feiticeira para evitar que Magneto faça algum tipo de uso dela e de seus poderes. Então assim, eles partem para a Terra Selvagem. Só que os heróis se dividem e a Vespa fica com o Homem de Ferro para investigar os motivos do assassinato, enquanto os outros partem para lá, inclusive com o Pantera Negra e sem o Capitão América. Mas depois que a equipe se vai, aquele Homem de Ferro se revela para Vespa como sendo totalmente um robô e ataca a sua companheira de equipe. Nesse instante, o Capitão América surge ali, só que esse também não era o verdadeiro herói. Esse também era um tipo de robô, mas que salvou a Vespa porque estava sendo controlado por Hank Pym, o Homem-Formiga. Assim, Hank e Vespa fogem e se escondem e começam a investigar os túneis da Mansão dos Supremos, onde encontram o Jaqueta Amarela, criando e controlando um tipo de grupo de robôs, que na verdade são cópias dos integrantes dos Supremos. E nesse instante, o Jaqueta Amarela começa a gravar um tipo de diário para seu pai, para Hank Pym, porque aquele, na verdade, era Ultron. Acontece que um dos robôs Ultrons, no passado, teve contato com a feiticeira Escarlate, e algum tipo de feitiço aconteceu com a sua programação que o deixou fascinado por ela. Assim, ela se tornou a sua obsessão, e o robô, para conquistá-la, armou um plano. Foi ele quem vazou aquelas imagens de Tony com a Viúva Negra para distraí-lo, na intenção que o gênio não percebesse as atitudes do robô. Foi ele quem envenenou Hank Pym para tirá-lo da história também.
Foi ele quem fez um tipo de réplica do Venom e a enviou para a mansão em busca dela, da feiticeira Escarlate. Mas ela não estava lá, ela estava com seu irmão, com o Mercúrio. E quando Ultron viu o sentimento entre os dois, o robô percebeu que a bruxa, que a feiticeira, nunca seria dele. Assim, ela não seria de mais ninguém, e por isso ele a matou, praticamente cometendo um crime passional. Dessa forma, ele sabia que Magneto se revoltaria, e foi aí que ele começou a fabricar esses novos robôs para atuar como sua própria equipe de Supremos. Enquanto isso acontecia, na Terra Selvagem, os Supremos encontram Xana e Kazar, dois nativos da Terra Selvagem que foram atacados quando Magneto chegou ali. Então eles se unem aos heróis também para lutar contra o mutante. Mas ele tem a sua equipe ali, o que gera um grande conflito entre heróis e vilões. Inclusive com a Valquíria sendo pega pelo Mestre Mental, onde vemos a sua mente. E percebemos que ela é só uma jovem de 19 anos que sonhava em ter poderes e os recebeu de Loki. Então quando volta a si, ela ataca o Mestre Mental e o Pyro, que estavam quase a violentando. O Fanático tá ali no meio do combate também, ao lado do Magneto, o que deixa a situação pior ainda. E no meio dessa confusão, Ultron, vestido de jaqueta amarela, surge com a sua equipe de robôs supremos. Ultron tá ali contra Magneto principalmente, porque ele quer exatamente o que todos querem naquele lugar, o corpo da feiticeira Escarlate. Assim, gerando uma batalha entre as três equipes. Um novo combate se inicia entre todos agora, três grupos se enfrentando. E no meio dessas lutas é onde descobrimos que, por alguma razão, o Pantera Negra ali, na verdade, era o Capitão América disfarçado. E é por isso que os dois nunca estavam juntos no mesmo local. Nessa confusão, Homem-Formiga e a Vespa chegam também. Então, ficando de um tamanho gigante, Hank Pym arranca a cabeça de Ultron, desativando o robô. E como ele era um tipo de servidor, assim que ele cai, automaticamente o resto dos seus robôs também são desativados, deixando só os Supremos e a Irmandade dos Mutantes frente a frente. E quando a Vespa pede para que Magneto se renda e entregue o corpo da feiticeira, o Gavião Arqueiro, cansado disso tudo, se precipita e atira no mutante. Só que Mercúrio se coloca na frente, no caminho da bala, e é atingido em cheio, supostamente morrendo nesse momento. Isso irrita Magneto, que causa uma grande destruição à sua volta, afastando os heróis e lhe dando chance de escapar com o corpo do Mercúrio. Assim, na sua cidadela naquela noite, ele diz que só queria dar um enterro digno para a feiticeira Escarlate, porque no fundo, ele amava seus dois filhos. O conflito termina dessa forma, e a Vespa viu como Hank Pym salvou todo mundo praticamente. Assim, o convida para que faça parte agora dos Supremos também, apagando seus erros anteriores, mesmo que isso irrite o Capitão América. 3 dias depois disso tudo, então, vemos alguém encontrando o corpo destruído de Ultron. E aquele era o homem que era o grande responsável e que orquestrou esse conflito na realidade. E quem manipulava as cordas era o Destino. E é desse jeito que termina a história. Para mim, Supremos 1 e Supremos 2 são uma das melhores histórias da Marvel. O problema é que Supremos 3 é uma das piores. A narrativa é extremamente confusa e quebrada, mas por incrível que pareça, não é a pior coisa da HQ. O roteiro é sofrível porque é muito bobo, com soluções bobas, com um vilão explicando todos os detalhes do seu plano sem motivo nenhum, com personalidades diferentes do que foi mostrado nos volumes anteriores sem explicação, com um Capitão América que faz coisas e usa um disfarce totalmente sem motivo, com diálogos muito fracos onde tudo simplesmente acontece. Se você parar para pensar, você vai ter muitos porquês na sua cabeça no final da leitura, e a HQ não se importa em responder nenhum deles.
e a arte segue um padrão dos anos 90, na famosa época da Image Comics, que colocava corpos completamente desproporcionais e mulheres em quase todas as poses sexualizadas. A história leva o título de Supremos 3, então por ter o número 3, você entende que é uma sequência, que vai seguir alguns padrões e personalidades já estabelecidas. Mas esse novo volume ignora tudo que veio antes e que funcionava muito bem. E mesmo se você lê pensando como se fosse algo totalmente novo, ainda assim vai encontrar muitos problemas durante a história. A HQ, pelo menos, serviu como um certo prelúdio para um outro arco que teve mais consequências para o universo Ultimate, chamado Ultimatum. Eu raramente trago algo aqui que eu não gosto, mas, às vezes, é bom apresentar materiais que não são bons, até mesmo para que você fique longe disso. E também para mostrar uma forma de como não fazer quadrinhos. Então é isso, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like se você gostou do vídeo, me segue lá nas redes sociais para ficar por dentro das novidades, compartilha esse vídeo com seus amigos, muito obrigado, valeu e até mais.